Well, assim também tem outra informação. A UE Comissão de Assuntos de Reino, da Erste Câmara, lo a debatir e vai, entre outros, relato final de secretariado de Comissão de Supervisão Financeira, CFT, riba e presupuesto de Aruba. Membro na fracção de AVP, que era provável que Erste e Tuei da Câmara, lo pedirá avançada a UOR para dar um conselho riba saque. Líder de fracção de AVP mostra que, justamente no momento de celebrar 60 anos de estatuto, e próprio estatuto abriram uma discussão na Aruba. Dengue Saki, o político de AVP mostra na mais comunicação que violação de nosso Estado de Direito é um assunto sério. Parlamentar para AVP René Hardeti atenção a trobe para a Constituição e para o nosso Estatuto. O Estatuto, de maneira Hardeti explica, cria um quadro de um Estado de Direito que caminha da procedura de manejo de um país de ancra e cria condições para actuar e apelar. Um Estado de Direito tem como essência que ora algo vai rubes, o Estado de Direito está corrigir seu mês. Não se repara ultimamente que, apesar de opinião bom clara que o Partido AFP está tendo, foi começamento de conflito de AEAG. Apesar de a posição que o governo e experto na jurídico avisa, o governo de Reino e alguma outra figura política aqui na Aruba a crer que oportunisticamente não pode uso de situação a violar a Constituição. Segundo o parlamentar, a AVP a respeitar e pede para respeitar o estatuto e a responsabilidade na Constituição está señalada. Para a violação de nossos direitos de Estado como reino está algo sumamente sério. Está impossível. Para dentro do reino aqui, para qual, em todo caso, do ponto de vista de AVP, não se escorre para esta parte, netamente para sobre, está criando um quadro legal que está garantizando o direito, não, que está corrigindo o erro, não, que está garantizando, explica e protege toda instância e definir bom claro na rol com o outro. O político de AVP assinala de uma conferência de prensa que tem um Estado de Direito em certas circunstâncias que está inaceitável. Ilegalidade. De nenhuma forma, na nenhum nível, de nenhuma instância, está aceitável. Não tem um direito de Estado. No momento que eu permitir ilegalidade, anterior, o que eu vou fazer é que se um que tem mais força, sempre está gana. E se um que tem mais força bruto, se um que tem mais força financeira, e se um que tem mais força dentro de qual forma, está decidido, está gana sempre. Mas sobre ilegalidade, significa não tem regra que está corrigir. Parlamentário de Erste e Tuei da Câmara visita o primeiro-ministro Esimaki, no momento que a primeira Câmara de Parlamento Holandês trata o rapporto de CFT. Essa que tem uma conotação nova, depois que conhece a opinião de Conselho Consultativo. Rato Randfis a Papia, segundo me agora que a palavra está na Rato van Staten. Rato van Staten, que também vai pedir, por de Erste e Tuei da Câmara, para dunar nan conselho arriba assunto aqui arriba inteiro assunto de anvising do governo holandês especificamente no caso de Aruba e Cabei que a award instituir na julho. E a opinião do conselho consultativo da duna uma dimensão mais profundo na discussão constitucional que surge último luna nan depois que não a ratificar presupuesto 2014. Pero o que lo passa depois de conselho de Rat van Advies? É KBT, CFT, a base de KB ilegal, CFT, a seu trabalho, o reporte, nós não estamos negligentes, não. Nós não estamos nem com nada existir. De o conselho de Rat van Advies, arriba o pressuposto supletório, não está papi bom claro que o pressuposto supletório está cumprindo com a exigência não, de CFT. Que menco nós podemos tratar de pressuposto supletório, nenhum problema. O que Rat van Advies está dizendo, sim, está com o pressuposto 2014, Mr. Ward firma a UO. Fora de momento que o ministro Iroskin apresentou o pressuposto 2014 na Staten, a UO Numa assinalou que o ministro firma e lei aqui hasta promete que trata o pressuposto supletório 2014 do Parlamento. E tardança não está quita uma série de discussão que surge posteriormente e que o AVP a qualificar como sem base constitucional. Significa um less
para a gente ter reino, para ter quatro países de reino, para como nós seguindo com o outro no futuro. Aceita o rol de um veredicto. Ou sabe que não é um veredicto, sabe que não acontecer. Mas nenhum gente de reino pode pôr a conselho aqui um banda. Nenhum gente pode dizer que você tem que me não sabe de jeito. Mesmo o reporte de CFT está conhecido, e acabei de conhecer, e advis de rato van advis, ou está conhecido. Nenhum gente pode pôr um banda e dizer que me não sabe de jeito. E tem, e é um hecho que nenhum gente pode pôr um banda mais. Giovanni Müller, notícia boa noite. Agora a pergunta está aqui, arriba, como corrigir o dano e incertidumbre que a situação cria no momento que, entre outros, não afirma o presupuesto 2014 com consequências para a segurança econômica nacional.